do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 109, intitulada Acharemos Sempre. Porque qualquer que pede, recebe, e quem busca, acha. A fala é do nosso Senhor Jesus, anotado no Evangelho de Lucas, capítulo 11, versículo 10. Essa resposta aqui do nosso Senhor está inserida no pedido dos discípulos. Senhor, ensina-nos a orar. Emmanuel irá comentar. Ao experimentar o crente a necessidade de alguma coisa, recorda maquinalmente a promessa do Mestre, quando assegurou resposta adequada a qualquer que pedir. Importa, contudo, saber o que procuramos. Naturalmente recebemos sempre, mas é imprescindível conhecer o objeto de nossa solicitação. Asseverou Jesus, abre aspas, quem busca, acha, fecha aspas. Quem procura o mal encontra-se com o mal igualmente. Existe perfeita correspondência entre nossa alma e a alma das coisas. Não expendemos, ou seja, não expomos uma hipótese, examinamos uma lei. Para os que procuram ladrões, escutando os falsos apelos do mundo interior que lhes é próprio, todos os homens serão desonestos. Assim ocorre aos que possuem aspirações de crença, acercando-se, desconfiados, dos agrupamentos religiosos. Nunca surpreendem a fé, porque tudo analisam pela má fé a que se acolhe. Tanto experimentam e insistem, manejando os propósitos inferiores de que se nutrem, que nada encontram, efetivamente, além das desilusões que esperavam. A fim de encontrarmos o bem, é preciso buscá-lo todos os dias. Inegavelmente, num campo de lutas chocantes como a esfera terrestre, a caçada ao mal é imediatamente coroada de êxito, pela preponderância do mal entre as criaturas. A pesca do bem não é tão fácil. No entanto, o bem será encontrado como valor divino e eterno. É indispensável, pois, muita vigilância na decisão de buscarmos alguma coisa, porquanto o Mestre afirmou, abre aspas, quem busca, acha, fecha aspas, e acharemos sempre o que procuramos. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.